Bom dia, pessoal. Aqui é a Elis, aqui do canal Fascina Arte, Arte em Madeira e Insumos para Orquídeas. Hoje será somente eu aqui, que estou aguardando, como vocês viram no vídeo anterior. Ó, chuva, né, como havia previsão de chuva para hoje mesmo. E eu estou aqui aguardando o caminhão de saibro e depois a máquina que vai vir para espalhar o saibro. Aí vou estar mostrando aí pra vocês. Então é isso, tá chovendo, mas já tô aqui. Saí de casa 5:30 da manhã e tô aqui aguardando o caminhão, né, pra gente ajudar aí a preservar a estrada e não trazer problemas aí na estradinha ali embaixo, né? Porque se chover muito, pode causar problemas aí até com os vizinhos. Então, aí, ó, tempo super nublado, mas tá gostoso, né? Se continuar assim, tá bom. Uma chuva fininha, mas pedir a Deus que ela não engrosse e que dê tempo de fazer todo o serviço. Aí eu vou mostrando pra vocês o trabalho até a finalização. Vamos lá, pessoal. Então, pessoal, após um longo tempo aí de espera e a chuvinha fina ainda, enfim, chegou aí a caminhão do saibro, né? E como eles alegam que não vão conseguir subir aqui na estrada, porque é muito pesado e tal, eles vão descarregar ali, porque eles vão ter que trazer outro caminhão, que a estrada é muita, né? E só aquele caminhãozinho ali não vai dar. Aê, já tá chegando aí, vai. Aí a retroescavadeira já tá vindo. Aê. E vou mostrando aí pra vocês, tá? Eles vão descarregar. Vamos acompanhando aí. Oi! Deixa a corrente aberta por enquanto. Tá aberto. Valeu. Te espero aqui. Então agora vou ficar mais um cadinho aqui, que agora vem a retro e ele foi buscar nova carga pra gente estar espalhando aqui. Pois é, pessoal. É isso aí, ó. É trabalhar duro pra indo por etapas, né? Isso aí ainda é uma basezinha que não esperávamos ter que necessitar aí de dois caminhões, né? Imaginávamos que poderia um caminhão resolver, mas acredito que serão uns três caminhões. Então, vamos aguardar a retro para começar a espalhar aí. Aí, pessoal, tô feliz, a chuva deu um tempo, graças a Deus, né? Graças a Deus, tá nublado, mas a chuva deu um tempo, acredito que vai parar, o que vai ajudar muito aí, pra melhor, né, desempenho aí do trabalho. É, se bem que o rapaz explicou que essa chuvinha é até boa, pro saibro agarrar bem. Então tudo está favorecendo, graças a Deus, né? Que talvez muitos veriam como um empecilho, uma controvérsia. Mas tá, graças a Deus. Graças a Deus. E é isso, pessoal. Agora eu tô esperando aqui a retroescavadeira. Pedindo a Deus para que ela chegue rápido. Porque ali é a estradinha principal aqui dos moradores. Então é tudo muito meticuloso, né? Pedir a Deus.
É, pessoal, depois novamente uma longa espera pelo som aí do carro. Acredito que já seja a retro. Graças a Deus que nenhum morador tentou passar por aqui, que já é um grande alívio. E a retro mesmo, gente. Graças a Deus, ó. Agora vamos ver se o rapaz já move ali ou se ele ainda quer conversar alguma coisa comigo, certo? Pronto, pessoal, já fui ali conversar com o operador, é o Maicon. Bonitinho, novinho, gente. Acho tão bonito. Menino novo, tudo trabalhador. Aí já expliquei a ele como proceder aí. E graças a Deus, né? Porque estava com muito medo de algum morador precisar passar pela estrada e a estrada está interditada com o Saibro aí. Aí vamos ver ele trabalhar um pouquinho conosco aí.
aí, pessoal, agora eu vou aguardar o outro caminhão, né? Vocês viram aí mais ou menos como que funciona. É muito bacana para quem gosta de trator, né? A criançada que gosta de trator, de carro grande. E foi bom que até já ajeitou a estradinha até do povo ali, tá ótimo, né? Deus é bom. Depois aí, a gente pessoal, volta. Ele já conseguiu espalhar um caminhão de saibro. Agora ele vai estar socando. Eu vou estar mostrando aí para vocês como que a máquina faz, né? Porque se vier chuva forte, ele não vai, a chuva não vai levar todo o saibro embora, né? Porque aí seria dinheiro jogar no lixo. Então agora ele vai socando, sabe? Vamos ver como que é esse procedimento aí, socar a terra. Caminhão de saibro hoje está saindo a R$ 300, fora o frete, tá, gente? Tem o frete ainda. Então, quando a gente começa a fazer um trabalho, a gente tem que ter um dinheirinho guardado mesmo, para dar início, pelo menos, e evitar maiores problemas, né? Mas, de antemão, é isso aí. Socar bem a terra pra gente não perder dinheiro. Porque eu acredito que depois vai dar pra botar um pouquinho de saibro onde vai ser o orquidário. Ó, então agora ele vai, ó, passando e raspando aí com a pá. Ó. A roda dianteira tá meio que levantada e ele vai com a pá passando na terra. Nem eu sabia que era assim, pessoal. Olha lá, a roda dianteira levanta e a pá vai fazendo a socando a terra, né? Aqui, ó. Muito legal. Ainda ficou faltando um bom pedaço. Depois, né? Tentar o que sobrar, jogar aqui, ó. Fazer já a entradinha aqui do orquidário. Já pra preparar mesmo. Então é isso. Então, pessoal, chegou aqui o segundo caminhão de saibro. Já conversei com o Maicon. Graças a Deus, não vai precisar ser três caminhões, só dois mesmo. E o que sobrar ele vai espalhar aqui. Pessoal do Fascinarte Arte em Madeira e Insumo para Orquídeas. Estou aqui agora para mostrar para vocês um pouquinho do serviço que eles veio receber aqui, o caminhão de saibro, né? E aí, ó, vocês podem ver que já começou a jogar ali na entradinha. Aí eu vim aqui ver o serviço e estou aproveitando, dando uma limpeza aqui, ó, tirando um pouco desses troncos, tá vendo? E colocando, né, arrumando, ó, já separei ali. E tava tirando algumas pedras aqui também do caminho onde vai ser
o orquidário, né? Tava tentando arrumar aqui, ó, já dá uma leve diferença, mas tem muita coisa para fazer, tá, pessoal? Mas olha que bacana que ficou a estrada aí, ó, para não derrapar o carro, né? Se chover, e para também não ir terra para estrada. Aí vocês acompanharam aí com a Elisa, e aqui já é o serviço. Deixa eu espalhar aqui um pouquinho, que é o serviço finalizado, que é o Saibro. Aí a gente pode ver aqui a primeira praça, a segunda ali. E é muito trabalhoso, gente. Mas assim, não deixem de sonhar e trabalhar bastante aí para alcançar, né, os objetivos de todos vocês aí. Então, ó, com muito prazer que a gente compartilha com vocês aí. Vou até ali em cima dar uma olhadinha na estrada também, que eu não vi ainda. Ó, depois eu vou tirando esses galhos aqui, né, que são os troncos de café. Tá vendo? Muito detalhezinho, mas devagarinho a gente vai organizando. Desculpa aí, gente, porque eu tava pegando as pedras ali. Aí eu tô um pouquinho cansado. Mas a gente vai organizando e devagarinho vai ficando tudo, né, direitinho, se Deus quiser. Pra que fique legal aí nosso pedacinho de terra. Tô ouvindo o barulho da... Tô passando o caminho e já vou catando o tronco aqui, gente. Tô ouvindo o barulho da máquina. Aí eu dei uma olhadinha ali. Ela tá trabalhando no terreno de cima ali, que é o terreno que ficou pro meu irmão, né? Quando o papai fez a divisão aqui, ele já dividiu para nós dois. Eu fiquei com a parte de baixo. E ele ficou com a parte um pouquinho para cima aqui da minha. Que faz, ele faz divisa, né, comigo. Mas, infelizmente, não dá para ver a máquina, não. Só vi quando eu fui no terreiro lá de baixo. Aqui é outra praça. Ui, que pedrão. É isso aí, gente, ó. Uma visão mais ampla aí, ó, da estrada. Aqui onde vai ser a oficininha, né? E a gente vai sonhando aí e trabalhando para tentar conquistar. Queria ver se eu conseguia ver a máquina trabalhando ali no terreno. É, mas daqui não dá para ver, não. Logo acima esses pés aqui, ó. Onde tá aqueles eucaliptos lá. É isso aí, pessoal. Bora trabalhar, que eu tô retirando essas pedras maiores assim, ó. Tá vendo? E recolocando elas aí em cima das outras. E agora o terreno vai socando, né? Vai nivelando. E vai ficando tudo certinho. Aí, gente, muito serviço. A gente podou aqui também o pé de jabuticaba pra máquina, né, poder passar. Senão não passava. Mas logo, logo ele já vem cheio de flores aí. E muita jabuticaba pra gente chupar. Aqui dá muita jabuticaba. E é muito gostosa. Por sinal. Hoje o dia tá nublado, tá um ventinho gostoso. Pessoal, eu e o papai, nós tínhamos vindo aqui antes, né? E aí nós plantamos, ó, abóbora. É aqui, ó. Semeamos aqui a sementinha. E a gente já pode ver, ó, aí o pezinho de abóbora. Já. Se Deus quiser, vamos colher bastante abóbora. E eu passei aqui, gente, desculpa que eu não resisti, mas tinham três pitangas aqui. Deliciosas. Tem mais duas verdes aqui, caiu uma no chão. Olha o tamanho da pitanga. Olha aqui. Que espetáculo.
bem docinha. E eu vou comer essa aqui também. Ah, não, que ela tá mordida de bichinho. Muito gostosa, tá? A pitanguinha aqui, ó, também já. Bastante jaca. Muita jaca mesmo. Olha que legal, ó. Aqui é uma parte de cima do terreno, né? Pega toda aquela parte ali que vai continuar com o cultivo do café. Aí, ó, tem muito pé de jabuticaba aqui, ó. Perdão, pitanga. Do lado da matinha, ó. Com certeza vamos preservar. Aqui é bem fresquinho. E aí, ó, pezinho de abóbora. E aqui mais um pezinho de abóbora. E aqui, meu pezinho de mandioca. Que eu plantei. Tinha plantado um aqui e um mais pra cá. Plantei só pra fazer um teste pra brincar. Essa terra aqui, gente, é abençoada. Tem bastante pedra. Uma terra que tem bastante pedra. Mas dizem que terrenos com muita pedra são muito bons, né? Ah, o outro pezinho de mandioca aqui. Esse aqui. Deixa eu colocar aqui, né? Duas raizinhas. É isso aí. A gente vai plantando, vai colhendo e vai começando aqui, ó. Tô aqui na parte de cima do pé de jabutiraca. Tem muita coisa aqui, gente, pra mostrar pra vocês. Continue conosco. E juntos nós vamos aprendendo a cuidar aqui. Porque eu tenho mais é que honrar, né, esse pedaço de terra aqui. Que eu cresci aqui, tá? Desde criança, desde neném, né? Papai cresceu aqui. A gente tem muito amor por essa terra. Muito amor mesmo. E tudo que está sendo feito aqui é com muito carinho. Acima de tudo, como preservação. Cada pedacinho aqui, ó. Desse terreno que eu ando. O pé de cacau, o pé de jabuticaba. Tem muita história, né? Eu lembro do meu avô aqui, ó. Cada momento. Meu pai, minha família, né? Esse pedacinho que sempre foi da minha família. E realmente é uma honra poder estar cuidando disso daqui, poder estar construindo. É um presente mesmo de Deus. Agradeço aos meus pais, né? Que sempre trabalharam muito aí. E presenteou a mim e meu irmão com um pedacinho do céu. E com certeza a gente vai honrar aí cada pedacinho dessa terra, se Deus quiser. Então é isso aí, pessoal. Mais um pouquinho aqui. Hoje o dia tá nublado, tá um ventinho gostoso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Quem gostou, deixa o like e continue conosco aí acompanhando as nossas aventuras. Beijo, pessoal. Tchau, tchau.